Papo de Motora. Papo de Motora. Papo de Motora. Papo de Motora, uma conversa de motorista para motorista, com dicas úteis para o seu dia a dia, oferecido pela 99. Salve, motoras do Brasil! Tá começando mais um episódio do seu podcast, o Papo de Motora. Aqui quem fala é Thaís Rolan e é um enorme prazer estar aqui com vocês de novo. Bora para mais um episódio do podcast que é feito e pensado para vocês. Motoristas, parceiros e parceiras, com o oferecimento da 99, a parceira com quem você pode contar. A conversa de hoje é sobre ganhos, mas também é sobre gastos. Afinal, como é que a gente faz para guardar um dinheirinho para quando rola aquele imprevisto com o carro? E como se planejar para os gastos que estão aí não só todo ano, como também o ano todo? A resposta é fazer um salário para o carro. A primeira vez que eu ouvi falar disso foi aqui no Papo de Motora e eu fiquei com a maior cara de ué, como assim pagar salário para o carro, gente? Não era o carro que ajudava os motoristas parceiros e parceiras a pagar os boletos? Aí, a galera me explicou que o salário do carro nada mais é do que um misto de reserva de emergência com planejamento anual. E essa ideia, esse conceito é tão legal que a gente resolveu chamar mais gente para falar disso e dar aquelas dicas de ouro para vocês que estão aí montando aquela poupancinha para o carro. Hoje a gente vai inverter um pouco as coisas por aqui. Primeiro, a gente recebe a Paula Tocco, que é repórter e dá dicas de finanças para motoristas. E ela é a nossa convidada do quadro Fala Especialista. E depois do recadinho da 99, a gente dá as boas-vindas para Débora Brás, motorista parceira, para trazer as vivências de quem está atrás do volante no quadro Fala Motorista. Bora lá, então? Paula, seja muito bem-vinda ao Papo de Motora e ao quadro Fala Especialista. Oi, meu nome é Paula Tocco e eu sou jornalista de transporte, né, principalmente, então já faz muito tempo que eu tô no trecho, na estrada, e como jornalista de transporte, eu acabei vendo que a galera do transporte carecia um pouco de informação sobre finanças. E aí eu acabei, então, entrando também, então, além de ser jornalista de cargas, principalmente, né, mas falando diretamente com motoristas, como eu sou Paula Tocco, veio aí o Tocco com Grana para poder falar sobre finanças para a galera do transporte. Paula, quando a gente conversa com os motoristas parceiros e parceiras sobre ganhos, eles têm dois conceitos que aparecem muito por aqui, meta diária e salário do carro. As duas coisas são diferentes, mas interligadas. Afinal, se você quer guardar dinheiro, esse valor que você quer deixar separado, tem que entrar no quanto você quer ganhar, né? Ou guardar dinheiro é só para quando sobram os trocados mesmo? A questão é exatamente essa. Se eu esperar sobrar, não vai sobrar. Então, eu não vou conseguir guardar. Então, a minha mentalidade é, chegou o meu ganho, chegou o dia que, né, que eu faço, no final do dia eu vou guardar um pouquinho, esse daqui vai para o meu salário do carro, para as minhas despesas, esse daqui para as minhas despesas futuras, né, e aqui vai esse resto aqui, esse sim eu vou gastar, vou fazer, enfim. Se sobrar desse, ótimo, que eu coloco mais um pouquinho na minha reserva. Mas esperar sobrar, nunca vai sobrar. Magnífico. E Paula, quando o motorista parceiro vai pensar nessa reserva de emergência, o que ele precisa levar em consideração? O ideal para quem tem a renda bastante variável é que você tenha entre 6 e 12 meses dos seus gastos guardados. A reserva de emergência, o nome já está aí, né? É para uma emergência. Então, por exemplo, eu quero trocar de carro. Trocar de carro não é um dinheiro que sai da reserva de emergência. É um dinheiro que você planeja para trocar de carro. A reserva de emergência é para o que você não sabe, é você ficar doente, é alguém da sua família perder o emprego e você ter que suprir todas as necessidades. Mas nem só de emergências são os gastos com o carro, né, Paula? Tem muita coisa que a gente já sabe que vai pagar todo ano, tipo IPVA, e mesmo gastos com manutenção do veículo. Tem muita coisa que a gente sabe mais ou menos de quanto em quanto tempo troca. O que que dá para, desde o começo do ano, o motorista parceiro e parceira saber que vai gastar e se programar? Então, é bem importante isso. Você tem várias caixinhas, né? A sua finança são várias caixinhas. Então, eu tenho uma caixinha da reserva de emergência, que é para isso. Eu fiquei doente, não vou poder trabalhar. E eu tenho uma caixinha dos gastos que eu já sei que eu vou ter. Eu até fiz aqui uma lista com alguns, né? Então, é IPVA, licenciamento, pneu, lubrificação, freio, que é muito importante. Tem que escrever.
Você tem que fazer uma planilha com seus gastos, quanto que eu gastei de pneu, quanto que eu gastei de freios. E aí, eu vou gastar de novo isso o quê? Daqui um ano, daqui 6 meses, e eu tenho que colocar de novo, né, o próximo gasto, até para saber, eu estou aumentando a média de quanto eu gasto com pneu, eu estou aumentando a média de quanto eu gasto com freio, com embreagem, enfim, para eu saber até a peça que eu vou usar. Será que eu estou escolhendo a melhor marca, porque eu estou tendo que trocar muito? Então, tudo isso é pensamento financeiro, embora aqui parece que é um pensamento de mecânica, mas não é, tudo isso é um pensamento financeiro. E onde é que é melhor para os motoristas, parceiros e parceiras guardarem esse dinheiro? Debaixo do colchão, na poupança, fazer um investimento? A gente até brinca, né, de guardar o dinheiro embaixo do colchão, dentro de uma caneca, mas você sabia que 25%, segundo o estudo do SPC, 25% das pessoas ainda guardam dinheiro em casa. A reserva financeira dela está em casa. Por que que é um grande problema isso? Porque tem ladrão, tem, né, fogo, tem enchente, então tem um monte de questões que você não controla e o dinheiro em casa não está sendo corrigido. Então a inflação vai comendo esse dinheiro ao longo do tempo. Ah, então vou pôr no banco, vou pôr aonde? O maior procurado é a poupança. A poupança, ela é melhor do que deixar em casa, mas a poupança rende muito pouco, né? Então hoje, como você tem outros rendimentos que rendem muito mais do que a poupança e que também você consegue resgatar a qualquer momento, que é a grande facilidade da poupança, o ideal é ir para esses outros investimentos. Quais investimentos são esses? O principal é o Tesouro Selic, né? É o Tesouro Direto é o investimento mais seguro que existe no país, e o Tesouro Selic é o investimento que você pode tirar a qualquer momento, precisou, você tira e você já pode usar esse recurso. Interessante, hein? Maravilha, Paula. Agora aquela última diquinha para os motoristas que correm usando o aplicativo e estão com essa dúvida. Como é que faz para guardar dinheiro pensando no carro? Então, eu acho que uma coisa muito importante é, para quem está o tempo inteiro no trecho, guardar dinheiro, eu falo que ela não é uma decisão diária, é uma decisão momentária. A todo momento você escolhe viver de forma econômica. Esses dias eu parei do lado do motorista de aplicativo e ele estava segurando o carro na embreagem acelerador. Eu estou gastando combustível, né? Eu estou gastando combustível à toa. Então, assim, pensar em dirigir de forma econômica já é para o motorista um grande ganho no final do mês. São pequenas coisas, pequenas economias durante o dia que vão fazer com que o motorista, no final, tem um rendimento maior, né, com a profissão dele, que é dirigir. Porque quem dirige poucos quilômetros por dia, talvez não faça tanta diferença a direção econômica, mas para quem dirige como profissão, a direção econômica é algo que com certeza vai fazer diferença no orçamento de cada um. Agora que a gente ouviu todas as dicas preciosas da Paula, tá na hora de escutar qual novidade a 99 separou para a gente. Fala daí, Renan. Esse podcast é oferecido pela 99 para toda a comunidade de motoristas do Brasil. Fala, galera! Oi, Thaís! Aqui quem fala é o Renan, do time de marketing da 99. Vocês sabiam que mais de 40 milhões de brasileiros e brasileiras contam com vocês? Motoristas, parceiros e parceiras da 99, vocês fazem a diferença na vida de muitas pessoas do Brasil. E por aqui, a 99 continua se preocupando e escutando vocês, trazendo soluções e iniciativas que te ajudam a manter, mas também aumentar os seus ganhos diários. Por isso, você conta com dias cheios de corridas e um pacote de ganhos exclusivo para todos os motoristas, parceiros e parceiras da 99. Olha só o que você encontra por aqui. Primeiro, a gente tem a taxa garantida. Na 99, a sua taxa nunca, mas nunca mesmo, pode ser maior que 19,99%. Temos também o deslocamento bônus. O deslocamento bônus é a 99 indicando quais regiões da sua cidade, naquele momento, tem maior concentração, ou seja, maior volume de demanda de corridas para você. Caso o passageiro também cancele a corrida, a 99 conta com a taxa de cancelamento, ou seja, o passageiro ele paga um valor depois dele ter cancelado a corrida e esse valor ele é transferido diretamente para sua carteira digital. Agora, se o passageiro estiver demorando na hora do embarque, você recebe o valor proporcional que é a taxa de espera. Temos também os ganhos fixos, que o motorista parceiro, ao aceitar a corrida, no cartão de aceite, consegue observar qual é o valor que ele vai ganhar na sua totalidade após a corrida feita, mas também o ganho por KM rodado.
E também, ao final de cada corrida, você tem acesso ao recibo com as informações de forma super simples. É muita ferramenta legal que a 99 disponibiliza. E garantir que no próximo episódio eu volto com mais notícias legais. Um abraço, tchau, Thaís! Esse podcast é oferecido pela 99 para toda a comunidade de motoristas do Brasil. Valeu, Renan! E agora chegou a hora do nosso quadro Fala Motorista. Agora que a gente ouviu a especialista, tá na hora de escutar quem tá fazendo acontecer atrás do volante. Débora, seja muito bem-vinda ao Papo de Motora. Olá, pessoal! Débora, eu vou começar o nosso papo pedindo para você contar a sua história, porque eu já sei que ela é emocionante. Eu sei porque a Débora mandou um link pra gente aqui na produção de jornal com uma matéria em que ela conta a trajetória dela. Então, galera, já prepara o lencinho aí, porque a história é boa. Vou tentar encurtar essa história. Sempre tive um lado empreendedor e tenho uma formação de administração. E em 2016, eu tive um aneurisma cerebral e um AVC dentro do escritório da empresa no qual eu trabalhava. E passei por um longo período em coma, por 3 cirurgias. Eu tive simplesmente um AVC, um aneurisma e uma síndrome chamada Síndrome de Steven Johnson, que eu já sou um milagre de estar vivo hoje. E eu, depois de tudo isso que me aconteceu, de uma alta médica, de um longo período hospitalizada, quando eu cheguei em casa com 2 meses, os meus pais e amigos me chamaram para conversar. Eu fui tomar ciência que eu havia perdido tudo, desde casa, carro, mas eu tive a dignidade e tinha minha família do meu lado. E nisso foi muito difícil. Eu lembro perfeitamente, porque teve um período que eu, na casa dos meus pais, eu queria comer um biscoito Traquinas, um biscoito de chocolate. E eu não tinha o dinheiro para comprar um biscoito Traquinas. E as despesas que eu tinha consciência que os meus pais estavam tendo era tão grande que eu não tive... Eu fiquei sem graça de pedir aos meus pais para comprar um biscoito Traquinas para mim. E nisso, eu chorando, meu irmão entrou no quarto e me perguntou o que está acontecendo. Eu falei para ele, ele foi lá fora e comprou 5 pacotes de biscoito Traquinas e trouxe para mim. E daí para lá, ele e minha cunhada, que eu amo de paixão, virou para mim e falou para mim, vamos tentar trabalhar de aplicativo, você já está de alta médica. Eu tive aquele susto quando ele falou isso para mim. Né? Eu vinha de negócios, de empresas, né? Uma formação, e eu tive medo. Ao mesmo tempo, eu tive medo e um preconceito, e eu fiquei assustada. Não respondi nada para ele. Ele, amanhã a gente conversa sobre isso. Aí eu falei, então tá. Eu comi meu biscoito e fui dormir, deitar e pensar no que ele tinha falado para mim. Ele me chamou no outro dia para ir tomar uma pina colada, que era a minha paixão. Eu já estava de alta médica e ele fazendo de tudo para me agradar, com a minha cunhada. E a gente sentou e conversou. Ele falou, eu alugo o carro para você, você começa com o carro alugado, e eu te prometo que as suas primeiras corridas eu vou atrás de você. Eu vou te seguindo para você poder fazer. Eu me cadastrei, meu cadastro na 99 foi a coisa mais rápida possível, até ele se assustou, me cadastrou. No outro dia, eu já estava aprovada e fui alugar o carro. Cadastramos o carro, ele falou, agora está tudo pronto, vamos? E assim foi feito. Eu fui buscar a minha primeira passageira e a minha primeira corrida, Niterói, Rio de Janeiro. E eu me apaixonei, sabe? Eu faço realmente um trabalho de aplicativo com amor. Eu reconquistei uma vida, a minha dignidade. Hoje eu estou na minha casa, hoje eu estou com o meu carro, eu tenho a minha dignidade, eu tenho 2 filhos que fazem faculdade. Eu costumo dizer para os meus grupos o seguinte, eu não me importo com o valor da corrida, eu me importo com o meu resultado final do meu dia. Tá? Então, isso me deixa essa tranquilidade. Magnífico! E Débora, hoje a nossa conversa aqui é sobre esse conceito maravilhoso que é o salário do carro. Mas antes de falar desse tópico mais específico, eu queria saber como é que você organiza os seus ganhos? Você é daquelas que anota tudo, que deixa na cabeça? Aqui é uma agendinha que onde eu tenho todos os meus ganhos, as minhas entradas, só eu entendo, mas ela está aqui. Eu faço anotações, sim. Eu pego, faço conferência dos meus ganhos. Então, eu sei que do dia 5 ao dia 10, todos os meus boletos vencem.
Então, da mesma maneira que eu montei a minha casa, essa semana eu vou comprar isso, essa semana eu vou comprar aquilo, eu trabalho dessa maneira. Eu tenho que focar mais aqui para me poder juntar, já está aqui tudo separadinho para eu poder pagar os meus boletos. Eu sou dona dos meus boletos, né? Sou eu para tudo, então eu tenho consciência que eu tenho que ter uma reserva, sim. E eu deixo essa reserva com os meus pais. Eu tenho muita ajuda da Isabela, minha filha, que é do meu pai, e a gente, eu normalmente, quando eu quero juntar dinheiro, eu deixo com eles dois, assim, eu separo 10, 15 reais, todos os dias, 20 reais, e deposito na conta. Esse aqui é para isso. Não me dá. Então, fica lá para uma emergência, qualquer emergência com o meu carro. Eu deixo com eles numa conta separada. Todos os dias, quando eu chego, e se eu não depositar, eles me cobram. Ei, está me devendo um boleto aqui. Sabe? Porque eu tenho que transferir para eles, porque numa emergência, se tem essa despesa, é o correto fazer. Já teve algum momento que essa reserva salvou, assim? Tipo, você precisou de um dinheiro extra e tinha de onde tirar? Várias vezes, várias vezes. Meu carro, da noite para o dia, eu tinha com a manutenção em dia. Eu descendo uma serra, ele simplesmente apagou todo e deu uma pane elétrica. Eu tinha ido deixar passageiro, voltei, eu sozinha no carro. E ele simplesmente, eu chamei o seguro, levei o carro para uma oficina. E chegou lá, eu tive a notícia. Assim, seu carro queimou a junta do cabeçote. E isso não é uma coisa barata, todos nós sabemos. Eu respirei fundo e tive que botar o carro para consertar. Para não ficar sem trabalhar, 5 dias aí sem carro, eu aluguei um carro para poder trabalhar. Então, tudo isso faz parte dessa reserva. Você tem que estar preparado para isso. Que bom que a sua eu do passado tinha essa reserva, né? E, Débora, para quem está pensando em fazer esse salário do carro, quais gastos que a pessoa tem que levar em consideração para chegar num valor legal para guardar? Eu vou falar que eu, por mim, eu conversando com amigos e batendo papo, eu cheguei no valor de R$20 por dia, tá? Porque eu vou guardando isso até sábado. Mesmo no sábado eu tiro, né, para poder votar. Então, R$2.500, eu guardo esse valor aí toda semana. Semana e vou juntando para poder vir uma troca de óleo. Normalmente, que todos nós passamos assim que acontece. Troca de óleo, pneu, pastilha de freio, são coisas essenciais que a gente... Quem roda muito, eu rodo 250 km, 280 por dia, e eu sei que a gente usa, gasta, desgasta, tem um desgaste muito grande disso. Então, você tem que estar com essa reserva ali para isso. Vela, pilha de freio, são coisas que a gente realmente, de 2 em 2 meses, aí, no máximo, de 3 em 3 meses, tem que estar vendo, verificando e trocando. Eu não espero acontecer, quebrar, para que eu vá lá, e agora, como é que eu vou fazer? Não. A gente tem que ter uma reserva, sim. Pô, Débora, eu tô adorando o nosso papo. E sabe o que eu queria pra gente fechar com chave de ouro? Aquela dica sucesso pro motorista que quer guardar dinheiro pensando no carro. Foco e disciplina. Foco e disciplina. E coerência. Foco e disciplina e coerência. Insistente. Se não, não consegue. Tá? Principalmente disciplina. Porque hoje em dia, para ser motorista de aplicativo e ter um bom resultado, você tem que ter disciplina. Maravilha! Super obrigada, Débora, por trocar essa ideia com a gente. Eu tenho certeza que você ajudou muitos parceiros e parceiras aí com as suas experiências. Obrigado. Obrigado de coração. Eu sou muito grata à 99, tá, pelas oportunidades. Muito obrigado. Até a próxima. E vamos que vamos. Tchau, pessoal! E, claro, muito obrigada, Paula, por todas as dicas especialíssimas que você deu para gente sobre como guardar o nosso rico dinheirinho. Thaís, queria agradecer muito o convite, agradecer você, agradecer a 99, agradecer todo mundo que está escutando, todos os motoristas, estamos juntos no trecho. E se você quiser mais dicas, vai lá no meu Instagram, que é o Tô Com Grana, que tem muita dica para a galera do trecho. Obrigadão e até a próxima! O nosso episódio vai ficando por aqui. Valeu, queridos! Esse foi o Papo de Motora. A gente se reencontra no próximo episódio. E não se esqueçam que tem episódio novo do Papo de Motora todo dia 9 e 29 do mês. Sempre sobre um tema que eu tenho certeza que vai fazer diferença no seu dia a dia, tá legal?
E se você tiver alguma dúvida, alguma questão, alguma história para contar dos rolês atrás do volante, procura a gente no motoristas.99app.com/papodemotora. A gente gosta de ouvir você. E lembra sempre de ficar atento ao aplicativo da 99 para saber das novidades por aqui. E é claro, se você curtiu o podcast e quer ouvir os episódios anteriores, é só entrar na sua plataforma preferida, tipo Google Podcasts, Spotify, Deezer, Apple, Castbox, e seguir o Papo de Motora para receber as notificações quando novos episódios forem publicados. E agora, os episódios também são publicados no canal da 99 no YouTube, a empresa que oferece o podcast exclusivo e dedicado para toda a comunidade de motoristas parceiros e parceiras. Várias opções para você escolher onde quer escutar, hein? E não esquece de compartilhar o podcast com seus colegas de volante, afinal, o Papo de Motor é feito para vocês. Valeu e dia 29, te espero por aqui de novo. Papo de Motora. Papo de Motora. Papo de Motora. Papo de Motora, uma conversa de motorista para motorista, com dicas úteis para o seu dia a dia, oferecido pela 99.